fazer alguma coisa, você devia cantar, dançar, rir. Uma sensação de dever cumprido, né? Porque a gente achava que não ia dar tempo, que não ia conseguir fazer as apresentações. A gente vem de muito longe, né? Ensaiou muito, aí chegar aqui não fazer. Uhum. Então, de agradecimento mesmo, a gente termina, e de dever cumprido, assim, a gente conseguiu fazer, assim. Muito bacana, muito feliz. A gente ficou muito junto esses dois dias, né? Indo atrás de coisas, conversando, adaptando, vendo o que era possível, o que não era possível, se olhando, dando força, pensando positivo, né? Aí tudo deu certo, graças a Deus. É como se de alguma forma tudo contribuísse para que desse certo, assim. Então por isso vale a pena, porque vale a pena fazer teatro. Então assim, vale a pena passar por esses sacrifícios, esforços e tal, porque no final a gente consegue apresentar o que a plateia estava esperando, tinha comprado ingresso, né, o que o festival tinha convidado a gente. Então super valeu a pena, acho que sempre vale a pena, porque afinal a gente escolheu fazer teatro, né? Isso foi, assim, sei lá, eu acho vida longa esse festival, sabe? Que a gente sempre foi bem recebido aqui, é a segunda vez, mas dessa vez foi especial, absolutamente inesquecível. Diário Web, o melhor portal de conteúdo da Noroeste Paulista.